Com o jejum de 12 anos no Paulistão, mesmo perdendo por 1 a 0 para a Ponte Preta. O técnico Vanderlei Luxemburgo quer usar a derrota de quarta-feira na Copa do Brasil como incentivo para uma vitória amanhã. A goleada sofrida na Copa do Brasil para o Sport durante a semana doeu. E a ideia da comissão técnica é não deixar o grupo se esquecer dela. Ao contrário, ela pode ser útil para se conquistar o Paulistão. Você não ganha, só ganha, só ganha. Você pode, no momento, e você, interpretando a derrota com inteligência, você cresce numa derrota. A pressão da torcida, que exige um título paulista depois de 12 anos de jejum, é outro argumento que será explorado pelo técnico. Essa ansiedade eu não tiro e não gosto de quebrar isso, porque é ansiedade gostosa. Porque você está se aproximando de uma possibilidade de conquista. Se conseguir o título, Vanderlei Luxemburgo vai se igualar ao recordista Lula, ex-técnico do Santos, que foi 8 vezes campeão paulista. E o atual técnico do Palmeiras, além de achar a marca muito significativa, avisa que quer mais. Eu estou motivado para ganhar ainda como técnico. O dia que eu perder essa motivação, eu vou sair do técnico e vou para outro canto. Um dos mais motivados a ajudar o técnico a chegar ao recorde é Alex Mineiro. O atacante quer ser o artilheiro do campeonato. Ele está com 12 gols, um a menos do que Kleber Pereira do Santos. Ultimamente, Alex só não tem sonhado mais com a artilharia porque tem dormido pouco. Eu tirava até meu sono essa artilharia e eu tenho certeza que eu vou... No finalzinho eu vou conseguir chegar aí, esse é o meu objetivo de conquista de título e de ser artilheiro do campeonato, esse é o objetivo final.